Unde boss? Să mă s-o fovocă că nu gustare el ghinezi. Unde boss? Unde boss? Bobi? Să o cam am sinde, n-a falta. Bobi? Bobi, n-a pera. Du stres ginte. Pan conta boss che ctisel. Auzi, Goran, bine în cuva, mă. Astafurla. Astafurla. Ginezi, să unde cum alți tanel, că e tamiște. Să unde cum alți tanel, că ginezi tamiște. Să fovoca. Că nu ta curin el, nu ba incine direct una fovoca. Nomi de ginti. Vida zi ginti. Să ochela. Mbina mfaze ediretu, piki nino, i 20 minuto o meia hora, pampidi no hermons, kata corta videos, botem pasensa, e assunto di Katia, na Zervazo, na Suel, kabo corta video di minger di ginti, minger di ginti, si saúde que está em causa, ginense, no kun sa tenem bocadinho, simpatia pa companheir. No disse a Suelme que vá que reservase para resolver. Suma homem com homem. Mas que tal Katia, minha conselho? Como é que ela fala de vida e como é que ela fala de saúde? Botem paciência. Que não disse a pega, além de direitos que facido já, gente está a pegar mais que direto, corta, mais e vaza mais na rede social. Lima este próximo ano, história de filho de gente. Que está bem de saúde. Tem paciência, família guinense. Bofa se suma um ser humano, suma não está em tudo. Não pode estar doente. A voz que está corta vídeo. Boa tem paciência, acabou corta vídeo. Só para ver a boa jubi, para ver de saúde, de minger de gente. Boa tem paciência. Basta já nome de minger de gente. Acabou corta, um hoje já outros com essa corta diretos de Vasco, com o Suelo e a Quildia, e outro de aonde, para Armando, para aqui, o Catapanhapé. Boa tem paciência, guinenses. Não motiva outro na que bom. Hein? Minger de gente está doente. Acabou corta vídeos de Silva bem conta. Suelme e o homem. Né? E suma Zervazio. Eu não resolvi esse problema suma homem com homem. Mas a nossa notícia, lenha, no bataburi, lenha. Se tudo bem, nada que tenha minha outra história. Mas minha quer saber de saúde. Hein? Quem quer entrar vai de coma. E tem porquê. Guinenses que está para e pensa. Que é que põe um curso acontecer? Como é que acontece? A não nota baixa ou não aplaude. Não cana pensa, não analisa. Não estuda caso. Não dúbe que é que manda. Coisas não acontecer. Pabia de que? Hã? Pabia de que? Não está bem só bari. Não nata bari. Não nata toca palmo à toa. E aqueles que está corta, vou para. Vou dizer assunto, minha está doente, acabou corta nada para buri. Para buri, mas bata vaza. O que vaza, vazado é justa? Diretos com facido é justa. Se só não tem direito de fazer isso, se prova, aquilo é ele. Se vocês, quem que tem ele, que ele é o reservado. Imaginem se não gostar de maldade a nós. Bukano hoje a gente na tisi ago pa intermedia e assunto de. E na bata tisi so lenha. So lenha que ena carga ena tisi lenha. Kilis que na conta mintera na buri. Kilis que na liga na privada na buri. Choma alguém bo falar sofre. Para. Quem que falou po para na problema. Aquela que bo amigo. Aquela que bo família. É assunto bo tenel pa brincadeira. Esse cacusa brincadeira. Porque vira de pecador que está em causa. Se saúde. Manga de história, não ouvi de áudios, não ouvi de que ele na papia. É muito grave que eu não acho, mas guinenses, catamidi, consequência, tudo que você não está levando só para fofoca, ri. É coisa muito perigoso, porque você chega na autoridade, manga de gente não envolve, manga de gente não envolve, depois é que a gente consegue defender.
Porque entra só para ver hobby. É na corta só, é na partilha só. Não cá não consegue sensibilizar outro. Não para. Porque ora que alguém vem conta barrar aqui na corta. É que está partilhando direto. Hã? Quem que tem que de barrar de harmonia, de cumpo, de guinendade? O que está aqui lá na baia? Mas aqui de fofoca de Billy Gogo me fala na Usman. Na boa noite ainda, nem que bom dia ainda. Usman é assim que assim. Botou hoje já na gente para que chegue tal 20 bias aqui, Usman. Hein? Mas a hora que o Billy me fala como é, não binda conselho, Usman agora. Tem paciência, não faz assim. Essa tia ou não própria passa. Boju sanda assim é assunto de Katia para ver se está doente. Quem quer entrar como é isso aí? Boju sanda assim. Se sou eu misti, continua, ele que zervaz e sumo homem come. Ninguém quer ter nada lá. Se não, eu vou falar eles para isso. Não falei eles para para. Hein? Para eles sofrer. Para ver eles para o que trata suma irmãos, que é outra história. Hein? Mas ali gente mas é na corta vídeo só, acaba na pessoa que parte, hein? Acaba suba para um telespeço para explicar que áudio os misti fala, que gente que papia, cada um deles, que suelvo na tenta mostrar eles, hein? Que zervazo na tenta defender, ninguém cana se vi significado. Ninguém cana se vi significado. Mas nessa zona toca palmo, barbaridade. Ah, fazer fofoca. A mim que cuidar-lhe e minger de gente. Ah? Minger de gente. Consigo como. Na história tudo vítima e ela. Porque ela que está doente, ela que para como. Mas motivo que põe, ninguém que vai apuntar aquilo. Como que anda, ninguém que apunta aquilo. Eh? Essa lição me tem na vida privada de alguém. Porque às vezes Deus está mandando outro alguém para vir ser o anjo de guarda ali na terra. Para vir abrir gente zujo, não custa uma situação consigo como e bafado. Boa se bequila. Boa para corta vídeo na bata buri. Cusala. Hein? Boa buscar bota esse água para pagar fogo. Não tem grandes que tem vergonha na cara na rede social. Grandes canjas próprio. Homem grandes beijo, comigo grandes beijo. Só me te fogo. Bata manda direto de gente, bata fala, jubita fala, para se duno, por bem ataca se duno. Mão manha Guinness. Nunca no cana rapate mo maneira bata sin di fuga no no mi so fofoca. Jube dias li son uta pensa kuma i outro kusa. Hein? Que brincadeira é essa? Guinness este ne mau manha. Bo popa filho de gente pa ver que ela está doente. E tal kate. Bo popa pa ver que está doente. Hã? Cabo gente que está corta na pedi bobo faz por amor de Deus. Cabo corta vídeos para buri mais fofoca na rede social. Se me boca tem nada de fazer. Mas cabo corta. E justa. Hein? Que não na tenta de aqui que dar mais, fugo que dar mais, riau que dar mais, dar mais. Como que o suelo não consegui? Como que não consegui? Sibi, como que se prima está? Saúde de aquilo que está em causa em primeiro lugar? Hã? Depois agora, se ele quiser fazer, eles e homens. Para mostrar a machundade na outra rede. Hoje é que ali na rede social própria. Porque eles e homens com homens. E acaba. Mas agora os homens, a mim própria, a mim, não pedindo. Aquilo que não traz cada dia para lá ajudar um gosto. Porque os homens gostam, só que gostam de sentar e bater bem falar disso que diz. Hein? Não tem garantia que se vê de entre mídia, só um trundade mentira que tem entra. Acaba agora também passa, mas agora é burgunho. Hein? Fogo, pá. Yo, primo, voilà agora, não entrava só para ver a missa na biripe, para ir justa. A minha paz que me miste, e justa. E justa, para ir para. Mas a Guinense de nós é outro nível, voilà. Além hoje em dia, quando seja corta mais que vídeos para baixo. Para buscar só favor que outros na pui na ri. Alguém que está doente. E não explica o que passa, na coma que estava, a gente na corta aquilo, é na puinda para rir, né? Cana tem que simpatia para quem que estava doente, pelo menos ele minge. Hein? Fogo, pá. Não. E não existe nem mal manha. Hein? E não existe nem mal manha. E o direito dos aos 20 que entra lá. 50, 500 e tal para bem fofoca. Hein? Na nome de mingueira de gente. Hein?
Zervazi usan kankara, isan kankara isinta, ina beli beli boka. Suel mi san kankara, bruta di ome alala, isinta. Eh? Ina bina rezo ina pa, minjer gora ka dita na kom. Kik sa duen. Eh? Sikun sa bin lanto isai. Ningi ukano bina bin prekupa, kuma kisi stadu di Saudi. Primero. Ha? Ika tene kasamentu, ika tene pula, ika tene jindis kata tene problema. Ma, ginensa no no misi soba tabaina fovoka. Eh? Si, si minjer papia kia ki papia. Suel min jinti uto i karekin na papia ki ki misti. Eh? Karekin na papia ki ki misti. I jinti na korta video, ena plaudio, ena ri, uta pensa kusa dire. Minjer jinti si Saudi, el ki sa duente. Eh? Primo. Primo, pera natisio. Gine se stene mă umania, pa. Fogu. Ale internet direte ne facem într-una. Gine se te pasă dar vorgonia na utrus direto. Eh? E fica la sin com e ca tenim palabra di papia. Eh? Ala utrus cum se ia corta, e na pulau di pulau di papai. Credo. I ca giusta ja. E zora bana nona bim pulau di pa bim tisi iagu. Bună papa aga fugu pa fala i sabari sabari tudu duz lad. Pa e pudi tene paș pa e sibi kuma kina fasidu. Porque ian tine li son elizi amigu zi ermons ba. Ha? Iri pupa ginense pa no pere kupa kuma kan kino irma kate esta na bardadi. Ha? Kek le balba. Ha? Kuma ki anda toki ba para koma si Saudi inda kila ke pere kupante. Nao, ginti gos keke mistili tudu. Iso, iso fovoca. Prim boy pulo manda de um aja um manda go speedy do my kai, era. So fovoca. Ginansi sistema mau manya pa. Mau manya. Primo repete manda mas speedy do um manda so isa en kana o jalja. Ali mas e kun saja. Eh? Tendi comentário care king u kata panya nampe anti di jinti ba punta e sibi ke kete ha si un kusa konts epa si un kusa konts juro panya mame e barrari gore nyer mare juro boa noite a bo studio boa noite boa noite prim boy pulo manda mas pedido urgin ka misti tarra ma ia yeah. Minjer di gente che sta duente, eh? E cana preoccupare, io ho bisogno che lei entrava come. Ma bucano ho biningilli, na falai preoccupare di sibi. Si sta milio, kuma chi sta, ne? Na na. Primo, manda, giubila, manda. Bucano ho bene a puntare. Li che mi si sibi so, i cantu, fofoca già. Ike parte di servati, una parte di suelmi, una parte di chi. Eh? A me che ecco preoccupan, fa ben uomo di voi di minge, come chi anda e ci cane altura, tocchi bai coma, un punto. Dus, eh? I leva ad ospitale, onde chi leva ad in a trattare. Ali a gossi bi, ninkura e casse, nika dimorenda canto tempo chi bi. Gosma e dias maz, yeson, yeson. Es pro se alguien bin falei kana bin bin kainan bro hata taki mas. Eh? Gendes kata korta video. Bo korta tudo videos. Bo dizes. I justa. Bo dizes pa ikaba janan sin. Pa ikusa resolvido na privado. Pa ik fazer harmonia ki na fazido. No pidi no raza pa no irmas ta ben. Di saúde. Pa Deus tornal si ben sta di saúde. Ah? Pa ista melhor. Kila kono na pidi. I pa kila preocupano. E aquilo que diz ser uma preocupação. E capa buri mais lenha na fogo. E capa busca mais com problema que tem para buri outro. E capa corta mais para desfama, dirigir imagens. Eh? Na gente diz que está aqui direto, que quer falar, que quer dizer de fala. Eh? É a guinenses. Não temos mais. Credo. Não. Basta e justa. E justa. Eles que estão a cortar vídeo, acabou de cortar. Quando alguém diz na ameaça outro tribunal, a mim que não processa vocês. Tudo que com hoje corta aqui vídeo, lê na papel o nome de KT a mais. A mim que não processa disso.
a bosco ta corta. Onde é a manga deles? Tem nem meninos que catou bem na rede social. Hein? Tudo que corta mais, onde só é corta. A mim próprio que na processa. A boa príncipe, um cura, a boa com o sumane tambo catou, a boa outros do bulidu. A bola na chão. Nem bola caça na chão. Hã? Ogupa tudo ka puri gora nyere mai ka tudo ku tafazidu ka tudo ka vida ningin ka puri baziadu tudo jana sona na na politika ndano go politika ku nota kuve politika ku nota duro politika ku nota korda eh no gata ne ja utru kusa credo na bo pare bo tempo senza korda duro se mi bono obi bono ja bo puri korte di mi kenna fala bos paka bo korta de i justa pe problema puri rapate na rede social acabou corta nada de assunto de cartia acabou corta mais nada aqueles que fazia direto é fácil aqueles que misto bem fácil vou fazer na privado vou chamar reservado isso mas suelo vou papia aqueles se vou por concentrar eles para por estar na unção para que se acaba e se não na preocupa na altura e para não se ver como é que não irmasta. Como é que se saúde está? Que não pude ajudar? Qual apoio que não pude dar? Nem se moralmente, pelo menos. Mas não. Não cana está naquela. Ah, ok. Kátia está bem de saúde. Papi, é com ela. Nada que tem, né? Ela está bem. Ok. Tomás Luiz Gomes, como é papel que Kátia, aquilo está direito, nada que tenha. Ainda bem, mas uma que gente vê lungo bem na áudio, vai saber na coma, em caso de menos de duas semanas que sai, né? E outros na fala, algum de um menino na direito de Vasco, bacana fala, em caso de que ela está doente, em caso de que, em caso de que, porque nunca catasse a vida de alguém, né? E saúde goza hoje em dia, embocado, fazido, né? Então, e para de que lá, que pui na fala, mas o meu fala está bem, alhamdulillah, aquilo que não misti obi, e aquilo que não misti obi, a primo boi pulo, manda pedir ali, antes de sair, na defensor um hoje ali, aquilo ainda está bom, se está bem, e nada que tem ele, alhamdulillah, para Deus buril saúde, para ter saúde, para a história acaba, ele que se marido se por resolver, para resolver, que tem que ser irmão Suelme, para resolver que não é irmão, suelme ante deles. Muntindi. Mas não gosta de interpretar tudo na negatividade. Mas se não houve na áudio ele na papia, que é que papia? E que é que cedo? Que é que diz de cedo? Não para só burro e fogo. Não calma, que é que não pude calmar. Não pedi para ir para o problema acabar. Mas não. Guinense some de fogo que você trabalha. Some de fogo. Se pimba ligoso, não fala não. A mim está me reservado, eu falo em bananês. Nasi minjer falange zeore kuri tudo suma kusala bagera na mia. Inensi tene maomanye. Noka bulito yanga sa noka besa. Asi. Gostei dessa. Ai. Wallahi, wallahi tarbaju te. Juro. Assalamu alaikum. Alaikum salam, Ibrahim. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uma kusa. Na bardari sabe conta. A mim próprio que tenho prima. Na mbe. Kuma ke? Ranja na próprio satélite bata espião na Inglaterra lá. Tudo lá do governante de Lugos. Yo de? Dirime a mista sabe. Aí já vem. Cos non arriva già chi tempo di antico papa ta fala ya laro e comira o ma de bo watta ko ay no io ay no ma olha prima a parte che la come che nya sobrinha esta ai corta onti meio dia sei corta giugno primo ai che la gabo esa bo chi sei mi fala a mi sinta mi sei ne fala na tu che nya sobrinha nan che la nya sobrinha usi mi che comande e fala ai corta. Não vai não comprar algum biscoito que gosta dele. Ele anda aí que ganha dinheiro. Eu vou me falar que é bonito, mas para ele falar, nasce um bocadinho, a little bit.
I was fasting a little bit. Mai mi se come chi bolacha, insinta agora ali na sala. Uma bina cozinha e bem e jumpuni. Logo então manhã a câmera me tampou para porque se bina fazer algo. Logo e fala, ah, junho não vai mamim corta já junho dem fala, he, Antônio Osman. Não, é só próprio que sobrinho ele vai pulo. Aí contarei. Ele vem na junho hora que me este. Já. Juro. Obrigado. Obrigado para passa tempo um bocado para não ter água fresca na fogo, porque esse já é normal, minha irmã. É, então, falou que tá gente que tá seguindo, que tá seguindo a boa, a minha, na base de que não no crítica construtiva, e isso é muito importante, não cana cansar e vir, bata dar mais água na fogo. Fogo que é bom para ele, para cozinhar, para fazer barbacoa assim, acaba pagar, porque se ficar pagar, ele pode estrago grande. Porque lá, a América, ninguém para julgar ninguém na rede social, suma o próprio CB. Então, faço, bom, a mim mesmo, quando eu faço live, para papiar na vida de gente, independentemente de trabalho de qual partido. A mim, eu faço crítica a políticos. E hoje, já na Guinense, alguns guineenses, fica tudo. Fica normal. Fica normal, lá. Na linguagem de ativismo, na especialista de rede social, a gente está fazendo para emoção, para poder ter olhadas. E tem gente que está fazendo live para poder ganhar dinheiro. Fazer comercialização, fazer marketing, que tem promover imagem de sociedade, isso é uma boa coisa para fazer, né, de um bairro de papel, coisa de paz, para evitar violência. E, então, se mudar alta na Facebook, botar o chamanga de dinheiro, uma Guinense, e cá tudo. E cá tudo, gente que está aproveitar qualquer bondade, qualquer calque felicidade de Facebook, mas calque gravidade só para botar áudio de alguém com papel aquele, ou foto de alguém com outra foto que ele subir na rede social sem consentimento de que alguém. Prima, sucutare, a bobo entender, um país de lei. Lei. Por que alguém e paga consequências graves. Mas tem clientes que civil, mas é tá fácil para ver que é acabar indo a calabouço, é que paga consequência de denigrir imagem de alguém na rede social. Guineenses fica tudo. Guineenses, alguns estão fazendo rede social só, está fazendo ataque, crítica destrutiva na rede social, sem medir consequências que pode dizer para ele e que essa família para ele. Falou, maioria de nós está fazendo direto para poder ter audiência olhada com emoções, porque alguém está falando, uau, aonde vou ir direto de Titina Silla e tem uma militar para sua amiga, número de gente para mensagem se paga 10 cêntimos. Obvia, 10 cêntimos. 10 cêntimos você paga o boa visualização. E voilà. Mas, guineenses, tudo, a minha própria está lá. Mas, gosto, ué, manca também na própria, onde que fofocas tem, onde que alguém na. Onde que alguém na. Onde que alguém na. É na despacha. Ou na denigrir imagem de alguém. Um catabai. Vai um catabai entra na direita dos dirigentes. Não. Entra só hora que um dia debate, coisas construtivas. Mas na rede social, rede social, Guiné-Bissau, vida é cedo, nojente, minha irmã. Life de alguns guineenses, para mim, é nojente, e vômito. Escrevi o ditanda, o catabai já naquela. Então, só escrevi em rio, fazia parvisa na rede social. É como anda boia. Um catatice gintis, maior de gintis gosta um catatice eles na minha life, porque é catada nada, um catada eles nada. Mas,
Misti falau, a parte din danta nka consegui tal mosa que non na papiadel, ta raça, n'tene fena Deus, n'ta pedi Deus, Deus que ta faci justiça, Deus que ta toma decisão final. E que no irmã, buta primitiva na chama se nome, tal Katia, na raça parel, na hora parel, na hora parel, na fonte, na coração, porque n'ta ora, n'ta pedi Deus. A mim que se vi como a canta ora, pedi Deus, e Deus está sentado em ela. Então, falar mais uma vez, a mim que bom, sempre nós temos que pedir Deus, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Nasce nome de Sil, ele, Deus Pai Todo-Poderoso, Misericordioso. E pois Simão, riba de que no irmã tal Kátia. Para Deus por vai recuperar rápido. Vai voltar. Amém, Allah. Amém. Amém. Para tudo gente, os filhos de Guiné-Bissau e amigos de Guiné-Bissau que estão doentes. Amém. Por esse mão sagrado, riba deles, para curar rápido. Amém. Esse que amém pude e esse que a bobo também vou pude. É comandar sempre. Deus que põe amém que vou não conectar, não até papia, no nome de Deus, independentemente distância que nós temos e ideologia. Voltando a questões de gente bendecer alma diabo na rede social. A mim que podia ter rancor de bom, ódio de bom, sabendo que a mim que tisse uma vida ali. A mim que podia odiar inveja de bom, porque em que se vi desculpando como a cubianda bom mais tisse uma mundo ali. E em que se na cal hora, na cal momento, cal que dur que bom mai tene toki tisu na es mundo. So Allah subhanahu wa ta'ala kubuma ame kisibi. E kumanda pecador no respeito a ser humano, sobretudo no mames ningeres. So pabia kuma pabia de partido político, na ami amante de político, não gosta de partido, não gosta de que outro partido. Guinness no vida no cedo, no gente na rede social. No vida no cedo egoístas na rede social, não vida não cedo hipócritas na rede social, não vida não cedo fanático, ódio na rede social para vir de política. Olha a mim, está na minha rincão, então observa julgadas, para ver de quê? Para ver de amanhã, coisa está cambia. A os, e toca aqui no irmã, a os rede social, tudo, gente não ganha, gente não toca palmo, tal fulano e assassino, tal fulano, não, meu irmão. Não entra no jogo, mas não continua sensibilizando gente para de negre. Amém. Tudo que botem no tempo para ver se localizar na localizar. Esse que tem excusas de bairro dos bias dia como se localizar alguém que de negre na imagem ou botou uma foto bu pulo na rede social sem a permissão que dia mundo na é como anda, nós temos que tomar muito cuidado hora que nós toca palmo, hora que alguém é de negrido essa imagem. Nós temos gente grande, gente que não está pensando a própria como, e gente que pode dar no exemplo. Não. Sonita, esse é um conselho. Abô, não sei como abô está ouvindo o conselho, e a mim está ouvindo bom. Não continua assim nessa luta de junta guinense, não continua nessa luta de puiago no fogo. Porque Deus se caça de vizinho na queima, vai o baio dar paga. Porque Bucaça de calmo momento que fugo por de camba na Bucaça. Rede social de Guiné-Bissau, filhos de Guiné-Bissau, vida e odia um outro. Rancor, inveja, intriga, vida e toma conta de gente, para ver de como, não, para ver de política, para ver de partido, ei! Não para. Sonita, é triste, minha irmã. É triste. É triste. Filhos de Guiné na rede social. Um dia live de meu irmão Vasco, onde que um irmã na papia. Sim. Tudo ele que é equipado. E fala a vida política, vida goza guinés, não vida não cedo animais na rede social. Minha irmã, não tá papia com o gozo, ele tá ficando na gravando. Ou não papia segredo privado, não vai num restaurante, não na papia bufica ou na gravam, para ver de quê? Esse
misti punta papi di ke nona bindi no imagine di noi hermoso na rede social. Esse un pergunta papi di ke calki vantage, calki rentabilità, papi di partito politico o papi di politica. Cal dia como ya filhos de políticos tudo bem na rede social. Cal dia como os deputados estão na rede social. Ah, não são. Que está beneficiando nada ainda encontrar. Mas justiça de Deus, justiça divina de Deus. Amém. Não tem medo de fazer mal. Não tem medo de fazer alguém mal. Lei de retorno. Karma está voltando. Escrevi por itanda. Gente não começa a pagar maldade que não faz muito. Deus que está por aí. Escreve muito. Não manda não cansa assim. Não, também está apunta que ele comanda tanto no grupo de Deus. Maldade tanto está na terra. Terra que está aqui, terra que está abençoada. E nem se filhos. Não tem que vir debater. Guiné-Bissau, triste realidade na passagem. Não estava no ouvido, para falar um coisa. Guinness não é bem com essa paga a consequência de essa malvadeza. Escrevi-me de tanda. Porque... Alô? Sim. God não ouviu. Não ouvi. Sim, ainda cortava. Mas não ouviu, gosto. Ainda cortava. Bonobi. Falo eligan nan pale porque ena mandam mensagem li ena mandam mensagem na telemóvel li de que como ia assim e para não continuar sensibilizar e ele que na falou prima porque Guinness no bida no de evitar não tem que evitar na máximo não tem que evitar cada quem é livre de diante de quem na diante daquele cada quem é livre de expressar que Sim. Que manda ora com o assunto conse, um cusa, hã? Em vez de a nós, não vai intermediar no papel bem, não tá baburi na leva lenha. Pra quê? Hã? Um papel vai já na bu direto que iria, entenel na cabeça. Se junjun cabalina fazer programa só pra aquela. Então, um cusa que a nossa sociedade guinense não diz entender como que cada quem está. Esse estado mental. Correto. Muito importante. Lá que não tem certificado de doutor. Nunca gosta mesmo de nome. Nunca gosta não de nome. Mas a psicóloga cedo não disse que assunto para guinenses em conta significado de cada palavra com consequência de como que não está na nossa sociedade. Porque é impossível. Não tem gente perigosa que tem plataformas que se vê perigoso para a sociedade. Porque esse estado mental. Entende? Uhum. Esse modo de bipolar, de que, etc. Manga dele, que está permitindo eles, um momento está direito, outro momento está direito. Que tipo pode ter plataforma? Não é. Rede social de hoje em dia e muito grave para uma sociedade. Yeah. E acrescentando desde essa conversa com a papel, assim, para acrescentar essa conversa com a papel. Então, já manga de coisas que o Guiné está fazendo na rede social, alguns, e que, a nós que está utilizando a rede social, não? A nós que tem a possibilidade de entrar na rede social, porque na Guiné-Bissau, a gente que tem tempo de ba comprar mega para bem jubi que aqui gente na papia. E a nós que não vive na Europa, gente que tem condições, ali na Guiné tem gente que tem condições, mas a maioria de gente que tem tempo de odiar fofoca. E a nós que está ali na Europa, um cursinho está fazendo para bem de política, estudo para bem de política, nunca o cana odiar alguém na rede social, a nós que tem plataforma, plataformas, não tem nenhum programas, não tem papel de projetos, de ideias, de educação, de saúde, de literatura, de cozinha, não. Não tem li a os, não tem feti manga fulano. Acaba alguém está falando, não, mas a os, não tem contar alguém
kuma kital fulano simame kuma kupuna akontal gin tal fulano kuma kisimame yanda ipadil excuse mbida mede ni convivi com alguns guineenses e ca tudo mbida na mede de convivi com alguns guineenses porque intriga passanta veja passanta bukata alguém que se bi kuma ki buyanda ubu na Europa alguém que se bi kuma ku yanda una conviv buna vivi ma assenti guineense ta perdi tempo na papel na buvida pa ver de política só pa ver kuma bu gosta de partido político ou buti risaje na ki partido político de aboye inimigo de ki gente e tem coisas que não podia de prover tanel para não compartilhar se há ali não na bimba para feti líder ou alguém na é que o índio vai com é como anda a falar sempre a mim anda a falar sempre anda a tornar a falar sempre na minha diretos nem que quatro pessoas só porque está lá botar o próprio está sinto orgulhoso de bus vídeos bus diretos que está a fazer porque é também cada ano cada seis meses rede social Facebook está mandando o historial para o compartilhar o próprio está sabendo que eu não faço minha irmã Guiné-Bissau Guiné não pira não tem nada com outra forma de fazer política na rede social mentre o país não precisa de filhos de Guiné-Bissau ela precisa de um não ela precisa de um outro cada um e nós é triste minha irmã que triste mas pronto e consequência de cada quem tem essa consciência de ser não é duro né a mim está falando só com maioria a nós que está fazendo direitos outros que é que está levando naquela emoção para poder ter olhada está falando epa aonde epa onde agora aonde botar de pessoa reprodução de gente que jubu coisa lá botando só 1000 visualizações ou botando já 50 pessoas que jubu já pum aboi já rei de rede social aboi rei de Facebook mano cano utiliza aqui coisa que não sabedoria mano promove não faça muito crítica construtiva na cabago não bida na própria rede social não a nós homens não mata bota dito a minha ontem fazer doa para homens é o Allah é lá e turca de fazer doa para não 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 me esgoze fogo pa a não me engares não tenta só não na juvevoze não mas isso não tenta só não na juvevoze é botar uma conta e lamentável minha irmã e cara passa um semana porque a não eu me comi tenho bife na rede social goz e cara passa um semana é pa você vê na falar uma coisa culpa tudo e boy amigo gente se é compartilhar uma coisa só não tá bora para ver em que está interessado para cair em tinha telemóvel porcaria não tá vai jubi coisas que têm importância de educação de saúde de culinária de literatura de histórias de esporto lá que não tá vai e tem um foro com tem 30 fica na jubi coisas que bom projetos que não é realizado na Guiné-Bissau mas é coisa de rede social né fofoca vida e passa então o que tem nada a fazer lê livro vá pensar faz outra coisa para de ouvir a nós que não contamina é mas não fala com a mim nunca está interessado para gente se vir de live se você gosta vá fazer o trabalho de bom vou não perder tempo de só live de gente dinheiro que rede social chega dinheiro que Facebook chega gosto não vale já TikTok não vai ligar TikTok tudo é tempo de Ramadã prima falando então o catabai TikTok e vira não vou dar me repindi que é como andar resistindo a cabeça na TikTok não tem nela na mãe em catalês nunca muito nunca tá subhanallah mas na falou não continua na promover não continua bater raça para a gente porque que país tem manga de coisas que não de explorar no papia que interessa o povo de Guiné-Bissau a mim dá conta uma coisa é tá jubil de sonita gente está jubil na Guiné é que tem megas mas é tá reproduzir vídeo eu ontem não sabe naquele jumbai de bocado de zero stress está subindo com uma aos campo na quinta gente ligando de Dakar gente ligando de Itália olha gosta de um programa que jumbai que bota fazer a boca sonita bom ter familiares tio que está jubi boss bom continuar se sensibilizar guinense porque claro que não precisa e que é fácil porque que Guiné-Bissau lá não olha e país que está vivido de rumores
rumor significa tal fulano fala ki tal fulano di nos jinti di kilado la kabagos gine bila non si para utafla na si ano si kadi memo partido politico jinti di kilado la jinti de la ano studi di kilado la porque ano studi di kilado di gine bisaf kila kino lado bisaf yeah ano studi di kilado eh eta para jinti di gente de quilar lá é como anda a falar só como e precisa tomar muito cuidado e precisa também entrar na direto na mandar mensagem na mandar mensagem compartilhar vou compartilhar guineense a voz que na jubinho ali a voz idoso pessoa que na jubinho ali muito interessante a nona catabin ali para ter militar pessoa vou compartilhar vou para compartilhar de que alguém na sofre. Vou para compartilhar live de gente de que na falta outro respeito. Não entra na live de promover justiça, de promover guinendade, de promover prosperidade, de promover igualdade na Guiné-Bissau. Que lá bom. Não promover projetos. Esse que você bate de ouvir. Ah, ontem de ouvir direto de boi pulo. Ontem foi pulo feito feito na Nielis. Um olha direto de Sonita ontem. Sonita ontem. E cá por deles, assim próprio. Acabei até ficando a falar, coragem, grande combatente. Linha, titina, sei lá. A mim, sei que ela quer na choman combatente, é que ela na choman não, a mim, encaixa naquela. Verdade, na conta, alma. Nunca é que educação não bronca, né? E triste. Tentando naquela manga de bias. Tema para mabo que comanda no catoja ninguém atacou nem de partidos opositores não falei eles ora com Mr. Espírito tá dar respeito aí está esta fazer só que montagem de divertir e bonito pui boi pulo na sapa criolo na sapa fula e normal mami barra sabe conta dia só que alguém cova mal dia que alguém bias com alguém cova mal é fuloso. Mas pronto, deixar por lá, nunca tenho interesse de responder. Mas lá já não quica, lá já não quica. Nem que o cobra mal, nunca não respondeu. Mas tarda ou temprano, tarda ou temprano, na raça sou pedido Deus, faça-me justiça de bom. Porque, ei, prima, que tem coisa ora que você tem fé na Deus, ora que você tem fé na Allah, prima, Allah. Allah subhanahu wa ta'ala e amor, minha irmã. Allah subhanahu wa ta'ala ele adora quem que adora ser humano. Você pode ser o sábio, científico, milionário, empresário, nhanha que pode fazer, se você tem o coração de Allah subhanahu wa ta'ala, você tem o coração de Deus, burraça, a religião, tudo que é prática, aquilo é neva e zero. Aquilo é neva e zero. Deus, por tempo que tem levar espiritualmente, mentalmente, ali no coração, para o papel desse nome. E que só o papel como não, você vê o Corão, você vê a Bíblia Sagrada, você é cristão, você é católico, você é animista, você é evangelista, então você é o pior ser humano na planeta Terra. E aquilo na linguagem de ativismo, não está chamado diabos encarnizados. Religioso disfarçado de diabo encarnizado, porque o capo está a falar de Deus, bona face trabalho de diabo. E aquilo que não olha que não irmãos na rede social, caos, quando aí está tendo audiência, na taca companheiro, cobra uma média alguém, denigre imagem de alguém, fala mal de Minguer, para você ver como está 9 meses na barriga do Minguer. Bona pensa mal para que Minguer abo homem, esse é o tipo de homem. Ou a boi minguer próprio. A boi que tipo de minguer? É como a não falar sempre não continuar nas lutas, não ter manga de coisas de fazer, gente está compartilhando. Que não injuti. Tudo gente que na papia de mal, de bom, ou na papia mal de bu criol, ou bu direitos. Fala só, amém. Primo, eu tenho um coisa. Se boja de bom papia, de por que eu não fazer algo? Quase Miguel. É sim. E que lá que não falou? E que lá que não falou? E a minha tem orgulho de se bem, tem algum inimigo segundidos, frentados que elas já gostam de alta busca mais novo, porque que elas frentam. Que segundidos que está finge,
Deus parte un sabedoria pansibi. Basta lida kabo, nta sebi. Entendi? Então, quem que está neta para o pequila, a boca chega ainda, a boca pecado, como a que não garante esta fala. Mas, que na fala, o calque mensagem de assunto para ir justando já, na nome, a mista lhe suma a minha, se a mim que está na metade de assunto, mas a lala, no cadive de julga, seja A ou B, mas, no tem que bem falar para suma pali em tudo comanda não está pali né nerma a mim alguém que volvi nesse um papia que se deu numa ina privado vai para porque agora quando na fala com a um consita falando na tarta que está falando e agora com o olho na que que caça direito ou na problema pancho mão falou para sofre que acontece e panjo bilados analisa que aqui com essa toca palmo bimba tá continua ali já não toco mista cabamazi todo é assunto só com a fazer na rede social vergonhoso que lá com quem fala bim pedi para pediu pelo menos na coisa de minger de gente que não ouvi mesmo na se voz estava na coma nem se recuperar Deus obrigado para recuperar para ficar ainda mais ainda bem mas e ca encaixa para a gente continuar mais assim, e a nossa guinense não está brinca, que é que não está de brinca. Aquilo que me está falando. Porque uma gente não comenta, outros não fazem, corta vídeo já e não fazem de graça. Não encolha nada de graça nessa situação. Não encolha nada de graça. Prima, obrigado. Obrigado por aproveitar já para falar de gente com a tudo mal. Tudo mal. Como pensa para outro alguém, ou tudo mal como faz para outro, como faz alguém. A boa fala como uma facina para vingança, ou para via de política, porque é tudo coisa de política. Escreve brincando. Nada pessoal que está lá. Não. Nada pessoal que está lá. Nem cana vai julgar alguém que tem culpa. Mas esse momento, tudo influente de rede social, é uma mensagem. Na maneira anda rápido melhora para quem não irmã tal Kátia, não? Kátia. Sim. Kátia. E na pedi nota hora para ele e que para ele só. Tudo gente que tem problema de saúde e tudo gente que tem depressão. Nota hora, porque depressão e bem de interno sociais. Sim. Em termos econômicos, depressão. Você pode ter uma boa vida, mas se você tem uma família que tem sempre conflito, depressão está tendo. Você pode girar o seu maquê. Você pode ter. Como pode falar? Você pode girar o seu maquê. Você pode ser alguém de que, mas se você tem dinheiro, você tem bom conforto. Você está economicamente 100% ou 60% e está tendo aqui depressão, porque eu não sei como que não vive na Europa, né? Minha irmã? Sim, não sei. Tem problemas tem ali na Europa? Tem. Mas eu aproveito e lança um apelo. Não dita anda essa arma. Dita negri que acompanha. Não dita anda arma guerra. Porque rede social é perigo, comunicação social é perigo, porque está bem longe. Isso é um rabo de santo e cumprido sobre o que você está dando. Na pedi, na aproveita. Na esguerra, diz, vou esquecer. Vou parar, não conviver, não pedir um outro perdão sinceras. Não pedir um outro sinceras perdão, que fundo de coração aí, desculpa de maquilhagem. Não, desculpa, não para, não desistir, não. Não para, porque cá não levar nenhum caos. Nenhum caos. Acabou alguém está ficando, não, se a boa propõe, disse, bim, arranca ele, botem com o rebentar, botem com o fazer, não. É como andava para a gente, disse, como, que alguém que existe ainda, ou que partido político que existe, que pecador não, que político que existe, que não é dividir, com uma manoplanha cerebral, a mim livre de expressa, que é que não se entende, para bem de que, né? Então, se não aproveita, né, é o live de reconciliar, não de tanta ancha de guerra, no papel de paz, de convivência, de projetos que na Junta Guiné-Bissau. Na falar muito obrigado,
Ou se como a qualquer momento podia entrar no programa, não entra porque um olha uma papia, uma coisa, um olha vídeos, gente na mandan, está mandando só, está bora. É, porque nunca está interessado. Não. E aquilo, para não pedir gente, para que você está fazer parte? Seja no comentário, seja na partilha, seja no aplaude, qual fazer parte na que você vê, se é bom, bocana contente. Correto. Imaginou se a mimba que na vida na papeado que ele, ou a boa vida na papeado que ele, como que recupera moralmente? Exatamente. A nós próprios, alguns guineas na rede social, a nós que está fazendo live, que quase de calque gravidade, porque nós estamos matando pecador lentamente. E esse para acabar com a vida de pecador lentamente. Alguém está doente. Não ora para ele. Vou para atacar. Vou para falar com uma tal fulano que é culpado. E grave, é sucutado. Para dar um livro para a gente entender muito. Mas a gente não tem problema sério na rede social. Bona obi, gente que não vem paga caro de denigrir a imagem de pecador, de papia mal de pecador. Porque, Jubi, é um exemplo, não aproveita ali. Toma uma foto a mim que bom. Não foto que não terá subir na rede social sem o consentimento. Bona toma aqui foto, bona levar na Interpol, bona denúncia, para ver isso. Quer dizer, gente me tira na calabouça, gente não paga. Gente na paga li gente na paga não gente na paga só para um papel na aula de uma ameaça pecador guineense ainda tem que calque gravidade de compartilhar imagens de gente então se vai a nossa coisa na Europa não se vê problema que está ali como é que um homem acha alguém na fala e para ver não é fácil ainda para paga ora que consensou de não levar turno na verdade. E na rapata, e na capa. Mas a gente não vai ao tribunal. Gente não começa a ir ao tribunal. Escreve bonito, anda. Escreve bonito, anda. A maioria de gente repindica que é comanda esta. Né? Mas a gente faz isso, pronto. O cara que é livre, é comanda, vamos falar. Bona eu ouvi minha letra, como faz? Minha letra. Bem, faz uma letra. Antiga, dentro de pouco dia. O cara empresa assim, o primo. Minha primo ser já cantor. Pera. Só um primo, pera ali só para alguém descansar. Vim só para dizer mensagem curtinho. Obrigado por participar. Nossa junto. Nossa junto. A boa opinião e a sempre nossa junto. Okay. Muito obrigado. E mensagem passa. Acha a história não pedi gente para não parar para ali. E cabali pena burilenha na fogo. Não papia com no irmãos que tem conflito para eba reconciliar se não puder intermediar no intermediar na bom mas capa não bata bem chuchi sem de fogo puxa outro problema cabal o tá se vende com problema tá com só tá se vende que caba correto para investigar para conversa com o na rede social se não vai para baixo vidrito é minger de gente ter como ainda que batiga coma e como que está os e tem que caça direito. Mas uma amiga Zuiz e canha lugar de bem papel aquilo na rede social, sempre papel na privado, na papel na privado, sempre ajuda, na ajuda moralmente, da suporte, mas de que aquilo e só para tentar para paz tem, mas nada, para paz tem, yeah. Porque ninguém camiste, vai cedo, se mais em que dirigindo. A nós tudo, cada quem se fazia dele, está bem, e limpa esse nome, e defende. Boa, mas a hora que não defende, capa não vai mais na gravidade, né? Então, família guinense, botem paciência, corta duras, a mim que não processa você, vou cortar vídeos de assunto ali. Seja quem que faz seu, a mim que não processa você, vou escrever bonito. E primo, muito obrigado, tá bom? Love you. Direto e a nossa ajuda. Um abraço. Tchau.